Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez para trazer esse jogo diferente, né? De tudo que a gente tem aqui, mas é um simulador, né? Ele simula o trabalho de bombeiro, né? Então não deixa de ser um jogo diferente. Isso aqui a gente já tinha feito. A última que a gente fez foi aqui, né? Guardou da comida rápida. A gente tinha feito. Essa foi a última. Agora nós vamos fazer essa aqui, ó. Ah, que caos. Peço a você que já deu seu like, comente, compartilhe, se inscreva no canal se não for inscrito, tá bom? Assista o vídeo até o final. São vídeos rápidos, beleza? E vamos embora. Já é o décimo primeiro vídeo que a gente faz. Pode acompanhar lá desde o início. Só o primeiro vídeo que é maior, que é treinamento, né? Então, nós temos que sair vazado aqui. Ele é um jogo de fase até o lugar do chamado. Aí você tem um tempo para chegar até lá. Não pode causar acidente. Ali na direita você vê a velocidade, vê a distância que vai caindo, o ponto branco. Embaixo o lugar que a gente está. Mais abaixo o GPS, né? Em cima está o tempo contando desde que a gente começou. Essa noturna tá bom, porque aí cuidado para não causar acidente. Parece que eu não estou vendo a fumaça ainda não. A gente não ganhou montes, né? Aí esse aí é o lugar, né? Tirando umas fotos para fazer a capa, se precisar. The attack line is ready to go, boss. Supply line's ready to go, boss. Vamos lá então. Já tá pronto aqui.
Vamos fazer mais. The supply line is ready to go, boss. On a 360 check, looks like the house avoided any damage. All of the fires appear to be located within the shed. Okay, boss. 360 check complete. Yes, sir. I've got your back, boss. I'm on it. Apagando lá, né? Yes, sir. I'm with you, boss. Lead the way. Yes, commander. Aí nós vamos ter quatro pessoas atacando fogo. Eu sempre faço assim, a não ser que seja algo muito óbvio, porque eles realmente apagam o fogo, não são tô achando que é um extintor, hein?
Aí, ó. Então a gente teve que quebrar a entrada, né? Pra abrir a porta e depois pegar o extintor de incêndio. Pegar o extintor de incêndio depois e fazermos a. Apagar aí o fogo que era químico, né? Parece. Vendo como é que o jogo é legal? O jogo é muito divertido. Faz a gente pensar. Não é um jogo bobo, não. Vamos ver aí como é que a gente foi. Médio, direção. Tempo de missão foi rápido, ganhamos 500. E o desafio mais 500. Liberamos agora o Inferno Industrial. Próxima missão. Beleza? O jogo não é bobo, não. Nos vemos no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Deem um like, compartilhem, se inscrevam. E se você curtiu, vai ver os anteriores. De repente você gosta e compra o jogo. Não é mesmo? Então, ficamos assim. Tudo de bom. Até a próxima. Valeu, falou e fui!